e muitas danças realmente tiveram lugar para dar continuação à tradição da Ilha Terceira aqui no Canadá. E este fim de semana é a mesma coisa vai acontecer, são várias as danças que estão a decorrer, danças da Páscoa, nos nossos clubes e associações, não sei se há algumas da América, mas parece que sim, que estão cá também para participar. Só tenham um muito feliz dia de Páscoa, fim de semana prolongado. Vamos continuar com o programa de nossa força. Experiências e mudanças. No Man South Spider Creek, a dedicação à qualidade e tradição mantém-se inalterada. Continuamos concentrados em servir a melhor experiência gastronómica e prestar serviço que vai fazer o seu dia do casamento um evento inesquecível. No Man South Spider Creek, servindo a comunidade portuguesa há mais de 30 anos. O nosso venue, a sua visão. Apresentar mais um segmento da marca Açores Flores, vamos conhecer Celabar.